what you do to me. Oh, what you do to me. Série 2, nada na pista 1 do Noval Setubalense, Rita Ratinho, na pista 2 do São João de Ver, Matilde Silva, pista 3 para o Bolonenses, Raquel Braz, na pista número 4, Foca Quinta da Lixa, Teresa Rodrigues, na pista número 5, Natação do Fondão, Rita Pires, na pista número 6, da Póvoa de Santiria, Beatriz Batista, pista número 7, do Vitória de Guimarães, Mafalda Peixoto, e na pista número 9, do Desportivo Nacional, Sara Melim. .57-78 é então o tempo a bater para as nadadoras juvenis B, como são todas as que participam nesta série. Melhor tempo de entrada 2.46-42 para a Teresa Rodrigues, mas em piscina curta. Adianta-se Rita Pires, nadadora de natação do fundão. Rita Pires destacada na frente desta série, quando passamos aos 100 metros, 1.22.14, passagem mais rápida do que na série anterior. Na segunda posição segue na pista número 3 Raquel Braz dos Belenenses e depois na terceira posição Teresa Rodrigues do Foca. Últimos metros desta série número 2, no total de 8 séries de 200 metros bruços femininos, esta é a prova número 20. Esta manhã ainda vamos ter os 100 mariposa, os 50 livres, os 200 estilos e os 4 por 200 metros livres. Um programa que nos vai levar até bem perto das 14 horas. Vitória para Rita Pires, 2.51.60, nadadora da natação do fundão. Segunda posição para Raquel Braz dos Belenenses, 2.54.06. Terceiro lugar para Teresa Rodrigues do Foca Quinta da Lixa, 2.55.86.